Bom, as informações da delação de Mauro Cid esquentaram a semana, claro. O ex-ajudante de ordens disse que Jair Bolsonaro se reuniu com a cúpula das Forças Armadas para discutir detalhes de um possível golpe para não deixar o poder. Sobre a delação de Cid, nós vamos conversar agora com o general da reserva Carlos Alberto Santos Cruz, ex-ministro-chefe da Secretaria de Governo de Bolsonaro. General, muito bom dia, obrigada pela disponibilidade do senhor. Nós começamos então essa entrevista, queria ouvir do senhor sobre os impactos dessas informações, claro, que precisam ser apuradas pela Polícia Federal, mas que impactam de alguma forma a imagem dos militares. Muito bom dia. Bom dia. Os acontecimentos dessa semana, com a divulgação de parte da delação do tenente-coronel Cid, tem consequências importantes na parte jurídica, na parte legal, e é claro que sempre tem os reflexos na estrutura militar. Nesse caso aí, tem que verificar qual é o conteúdo realmente, porque não se tem notícia oficial do conteúdo. O que se tem são partes dessa delação que estão circulando na imprensa. E é sobre isso que nós vamos falar. Né? São coisas que precisam ser ainda depois comprovadas quando for divulgado o conteúdo. Sobre essa reunião, ela tem as suas consequências legais. A gente tem um inquérito acontecendo, elas foram feitas dentro de um inquérito conduzido pela Polícia Federal. E para as Forças Armadas, o que a gente vê é, em primeiro lugar, uma postura do Exército, caso se confirme os fatos da maneira como eles estão colocados na imprensa, a gente vê uma postura firme do Exército, que o ex-comandante do Exército, Freire Gomes, ele foi bem claro, né, em não participar e não aprovar qualquer decisão ilegal por parte da Presidência da República, né, naquele momento. Então, isso aí é fundamental a gente perceber que houve das Forças Armadas, do Exército, no caso, uma postura constitucional, uma postura legal que não estimulou e não deixou que acontecesse o trancamento do fluxo normal do processo eleitoral. General, dentro dos aliados, né, do grupo de aliados do ex-presidente Jair Bolsonaro, já há ali alguns líderes que afirmam que Mauro Cid deveria ser demitido do Exército. O senhor falava agora sobre punições, esse também é o entendimento do senhor, uma demissão, uma saída do Exército? Não, de jeito nenhum. O tenente-coronel Mauro Cid, ele está respondendo ao inquérito e não se pode antecipar nenhuma conclusão. Quando a pessoa está respondendo a um inquérito, os órgãos apropriados estão fazendo a investigação, e só depois que houver a conclusão de tudo é que se pode ter alguma noção das consequências. Antecipar uma medida dessas para um oficial que tem a sua história de dedicação ao Exército, que sempre foi uma pessoa de primeiríssima qualidade, que nesse período de governo teve problemas, sim, teve problemas, problemas de um governo, não foi só o problema de um oficial do Exército, problema de um governo. Tem que esperar as conclusões, antecipar qualquer coisa é pré-julgamento descabido, não se pode fazer isso com ninguém, porque é oficial do Exército, isso aí é com ninguém, com qualquer pessoa não se pode antecipar o julgamento. E nem medidas, muito menos medidas administrativas durante a fase de avaliação. Agora, general, o senhor participou do governo do ex-presidente Jair Bolsonaro ali no início e acompanhou também essa relação, né? A entrada de militares no governo, a relação do ex-presidente com esses militares. Como é que o senhor avalia
que essa relação, como foi a construção dessa relação? O senhor acha que em algum momento a política acabou entrando ali no meio militar de uma forma exagerada? Talvez fosse preciso dosar essa relação para não expor tanto os militares, como é o que está acontecendo, né? A gente tem investigações que vão se voltar para esse meio agora. Em primeiro lugar, a gente tem que separar muito bem, e a imprensa ela está fazendo isso, separando as responsabilizações individuais daquilo que é institucional. Então, uma coisa é a instituição. Nesse caso aí que nós estamos conversando, a instituição ela impediu que se fizesse uma aventura política no Brasil. Então, a instituição militar ela tem um ponto extremamente positivo. A responsabilização individual das pessoas é outra coisa. Então, o que que acontece? Houve um grande número de militares que participaram do governo, eu participei no início, a convite do então presidente. Isso aí deformou muito a representação social nos cargos em alguns cargos de nomeação. E aquilo que mais complicou foi exatamente o comportamento da autoridade. Então, esse comportamento da autoridade, ele acabou se transferindo para toda a estrutura de governo. O comportamento do presidente da República, ele acaba tendo reflexo, né, em todas as autoridades ali que compõem o governo, no caso, o Poder Executivo. Então, houve uma tentativa de arrastar a Força Armada para a política, e isso aí acaba afetando a imagem. Depois nós tivemos aquele problema daqueles acampamentos, aquilo ali depois do segundo turno, aquela expectativa descabida, absurda, aquela manipulação das pessoas de que as Forças Armadas, particularmente o Exército, iriam tomar uma decisão política que não é da alçada da Força Armada, né? Então, tudo isso aí acabou tendo consequências. Essas consequências agora elas vão ser bastante esclarecidas com esses inquéritos, onde a responsabilização individual de cada um vai ser feita na medida certa. Espero que a justiça seja justa, que não se tenha afobação, que não se tenha esse tipo de consideração de querer tirar, expulsar ou colocar para fora da Força Armada um oficial negativo. Tem que esperar todo o andamento e toda a responsabilização de cada um. Agora, general, mesmo que a gente fale sobre individualização, nós estamos falando, claro, isso vai ser apurado pela Polícia Federal, mas da possibilidade de um comandante ter, então, pensado ou sinalizado entrar numa proposta de golpe de Estado. O senhor não avalia que é um posicionamento muito grave, apesar da gente estar falando de algumas pessoas. Numa instituição que tem uma hierarquia muito forte, o papel desse comandante também é muito grave nessa situação. Essa também é a avaliação do senhor? O comandante tem uma deferência especial pela situação dele de comandante, mas também tem um nível de responsabilização muito especial. O comandante, as decisões dele têm um peso muito grande. Então, em toda a estrutura militar. Então, isso aí, claro que é considerado. Não só a pessoa aceitar uma proposta dessas, como fazer uma proposta dessa. Então, isso aí vai ser avaliado e a responsabilidade de cada um também vai ser considerada pela função que a pessoa estava ocupando. É completamente diferente de um cidadão comum achar que tem que fazer isso ou fazer aquilo, ou até ter uma ideia que sai fora do limite ali da legislação, mas é uma coisa muito individual, uma conversa de um ou outro. Agora, uma autoridade fazer essa proposta, isso é formal. A autoridade, ela tem força, ela tem responsabilidade. Então, não se pode confundir, às vezes, a ideia de um cidadão qualquer com a ideia lançada por uma autoridade. Uma autoridade lançar uma ideia dessa de paralisar um processo, de fazer alguma coisa contra a legislação, fazer alguma coisa contra a Constituição, num nível crítico
que é o nível máximo nosso da política, da eleição do poder executivo. Isso aí é grave. Sem dúvida nenhuma, as funções ocupadas, elas acabam impactando na gravidade. General, o senhor deixou o governo fazendo muitas críticas à postura, do ex-presidente Jair Bolsonaro. A gente teve uma mudança, então, na gestão do país, com a entrada do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, mas um questionamento nesse momento sobre a política dentro do meio militar. Eu queria que o senhor também fizesse uma avaliação sobre isso, nesse momento em que há uma discussão também sobre. Com um projeto de emenda à Constituição, retirar os militares, da política, né? Os militares teriam que ir para a reserva para então, se tornarem candidatos, para ocuparem vagas no primeiro escalão, como o senhor também ocupou. Queria que o senhor fizesse uma avaliação. Há como separar nesse momento a política dos militares e por que que isso deveria acontecer? Sem dúvida nenhuma, é importante esse entendimento. Os militares, eles fazem parte de uma instituição armada, mas também são cidadãos que votam, são eleitores e têm as suas preferências pessoais, preferência por partido, preferência por político, né, e a liberdade de votação. A instituição, ela não pode ser contaminada por esse tipo de preferência, que é um direito do cidadão, seja ele civil ou militar. Mas a instituição, ela tem a sua responsabilidade institucional. E nos meus 46, 47 anos do Exército, nunca se discutiu política dentro de quartel. E as preferências são as mais variadas, né? Agora tem essa proposta de que quando os militares têm interesse, qualquer militar da ativa, militar da ativa, não da reserva como eu. Militar da ativa tem intenção de participar do processo eleitoral, ele passar para reserva ou ele ser pedir demissão, né? Ou ser nomeado para cargos de ministro, para cargos de DAS, né? Quando ele está na ativa. Eu acho que isso aí é salutar. Todo militar, quando for se candidatar, se ele tiver menos de 10 anos, isso tem uma legislação para isso. Menos de 10 anos, ele pede demissão. Se tiver mais de 10 anos, ele é aposentado proporcionalmente ao tempo de serviço, né? Eu acho que isso daí está correto e ele não retorna. Se ele for eleito ou não, ele não retorna. Ou se ele quer exercer uma função de DAS, por exemplo, de nomeação política, ele não retorna também. Ele passa para a reserva obrigatoriamente, compulsoriamente. Agora, Geral, essa legislação, ela tá, claro, não pode essa continuar. legislação está completa, tá completamente, ela está discriminando e está incompleta. Ela tem essas duas características, discriminatória e incompleta. Isso aí tem que ser aplicado para todas as carreiras de Estado. Não tem, e nos três níveis, municipal, estadual e federal. Então, se um militar da ativa for ser secretário do município, se ele for ser secretário de governo estadual, ou uma nomeação de caráter político no nível municipal, estadual ou federal, em qualquer caso, se aplica a legislação da mesma forma. E isso aí tem que ser aplicado também para todos, para juízes, para promotores, que já tem uma legislação sobre isso, tem que ser para pessoal da Receita Federal, Polícia Rodoviária Federal, CGU. Todas as carreiras de Estado, elas precisam ser despolitizadas da mesma forma. Essa regra, ela está incompleta, ela não pode ser só para os militares, tem que ser militar do Exército, da Polícia Militar, dos Bombeiros Militares, Receita Federal, Polícia Rodoviária, CGU, por aí vai. Então, todas as carreiras de Estado precisam ter esse tratamento. General, nosso tempo chegou ao fim, mas eu vou fazer uma pergunta e eu queria uma resposta muito rápida do senhor. Com todos esses elementos que estão vindo à tona sobre a gestão do ex-presidente Jair Bolsonaro, o senhor se arrepende de ter feito parte dessa mistura ali da política com, o cargo militar? Não, em primeiro lugar, meu cargo não era militar, era um cargo civil, eu sou da reserva, eu tinha todas
tinha pleno direito de aceitar ou não o convite. Aceitei, fui para colaborar com um projeto. No momento que eu vi que o projeto era falho, que não tinha projeto, que o comportamento da autoridade que me convidou e de alguns mais próximos não era o que eu esperava, eu me posicionei, sempre fui bem claro e não tenho arrependimento de ter participado e acho que mais uma vez o destino me preservou e a minha postura me ajudou a eu me afastar. Nós conversamos então com o general da reserva, Carlos Alberto Santos Cruz, ex-ministro-chefe da Secretaria de Governo de Bolsonaro. Muito obrigada pela sua disponibilidade, general. Obrigado.